eu queria convidar vocês para se inscrever aqui no canal, deixar o seu joinha. Fala aqui nos comentários pra gente quem é que você vai trazer para aproveitar essa casa aqui com vocês. E convido vocês a se imaginar, né? Imagina você naquele tempinho bem friozinho, aproveitando o que a casa tem para oferecer, que são os ambientes extremamente acolhedores. As possibilidades que você tem nessa casa, como por exemplo, fazer seu churrasco, preparar uma comida com os familiares. Gente, infinitas possibilidades. E eu queria convidar vocês para conhecer essa casa agora, tintim por tintim com a gente. Meu nome é Bruno Rodrigues e eu sou corretor especialista em imóveis de alto padrão e alto luxo. E hoje eu separei uma mansão incrível para vocês aqui no Aspen Mountain, que está disponível para venda. Ou seja, sua oportunidade de ter um cantinho aqui acaba de aparecer para você. Open your eyes, what can you see around? Wind of the open sky, over the siren sound. This is a dream, getting the royal scar, holding a diamond blade, throwing it far. E sejam bem-vindos à sua nova casa aqui na Serra Gaúcha, um lugar especial. Vem aqui que eu vou mostrar essa casa agora, detalhe por detalhe para vocês. É uma casa extremamente charmosa, pessoal, que só vocês estando aqui mesmo para vocês entenderem o que eu estou falando. E com essa brecha, convido você a marcar uma visita, assiste o material, te interessou? Vem aqui, vem conhecer ela pessoalmente, que eu tenho certeza que você não vai se arrepender, tá? Entrando na casa, você tem esse espaço em ambientes, ó. Então aqui você tem, ó, a sua sala de televisão, tá? Notem que tudo que vocês estão vendo aqui foi pensado milimetricamente para estar aqui. Ou seja, tudo conversa muito bem. E fora isso, a casa é modalidade porteira fechada, ou seja, tudo fica, tá? Ou seja, você só vai trazer a roupa do corpo para usar essa casa aqui, tá? Aqui, ó, começou a chover, bem típico aqui do sul, né? O tempo muda bastante e essa é a primícia daqui, é aquele friozinho gostoso, é a possibilidade de neve. Vou sempre salientar isso para vocês. Aqui, ó, você tem essa área gourmet, tá? Que te possibilita fazer um churrasquinho aqui fora, apesar de você também poder fazer ali dentro, mas tem esse espaço. A gente desmontou, mas eu fiz a filmagem no comecinho do vídeo, volta lá que vocês vão ver. Essa parte montadinha fica realmente um charme, tá? Bora pra casa de novo? Ó, sistema de aquecimento na casa, tá? Para melhor conforto de vocês. Aqui nós temos a sua sala de jantar com uma mesa bem imponente para acomodar uma família robusta, uma família grande. Não vai faltar lugar para ninguém aqui, tá? E aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês que cantinho esse aqui me ganhou, tá? Esse lugarzinho aqui é especial mesmo. Aqui, ó, você tem a sua praça de fogo para você pegar o violãozinho aqui, ó, aproveitar bastante. Detalhe, tá?
toda com pedra vulcânica para evitar fumaça, e fica bem quentinho, fica bem gostoso. E ela é a gás, ou seja, você não tem que ficar perdendo tempo aqui acendendo, enfim, é só você ligar ali, ela já vai aquecer, vai ficar extremamente gostoso. E aqui dá para imaginar, né, você com a sua família, com a namorada, com a esposa, com os filhos, contando sobre como foi a semana. Eu acho que é um lugar que ganha o coração, né? Afinal de contas, nós precisamos de mais momentos assim. Não sei vocês, deixa aqui nos comentários pra gente. E aqui, ó, deixa eu apresentar pra vocês a cozinha. Gente, essa cozinha aqui, olha só, gente, deixa vocês aí nos comentários, não vou falar muito porque é pessoal, né? Mas eu me identifiquei muito com essa cozinha aqui, é extremamente elegante, robusta, preparada. Então assim, móveis planejados, ó, de ponta a ponta, ou seja, você não vai preocupar com nada, tá? Se você gosta de cozinhar, você vai preparar suas refeições e vai servir para os seus convidados, ou então você vai contratar um colaborador, ele vai deixar tudo prontinho para vocês. E eu tenho certeza absoluta que vocês vão viver momentos únicos nessa propriedade, tá? Mas assim, dispensa comentário, tá, gente? Tô passando com vocês aqui para vocês entenderem, mas volto a reforçar com vocês, tá? Nada substitui uma visita pessoalmente, porque esse encantamento ele quintuplica, tá? Então, é isso. Vamos conhecer agora, vou mostrar para vocês uma parte da casa que, em suma maioria, acaba passando um pouco batido, porque é um pouco apagado, mas nessa casa não. A proprietária teve o capricho até com o lavabo da casa. Câmera, vem cá, dá uma mostradinha para eles no capricho que esse lavabo aqui possui. Olha isso, gente. Papel de parede, as conchinhas ali embaixo da pia, mostra para eles também. Esse espelho moldado, olha que nicho na parede com enfeites, com LED. Gente, é pra você entra aqui, não quer sair mais, você senta ali, o mundo acaba. E aqui embaixo nós possuímos uma suíte que eu vou mostrar em breve para vocês, mas antes eu queria mostrar o escritório da casa. E em tempos, né, de pandemia, nós sabemos a importância que é você possuir um espacinho desse para você centralizar, focar energia no seu trabalho, que é importante também, afinal de contas, as contas são pagas através disso, né? Então, aqui tem, ó, um espacinho com uma vista para a área verde, ó, extremamente aconchegante, elegante, que é onde você vai fazer o seu home office, tá? Todo trabalhado também, extremamente elegante, viu, gente? Deixa eu te mostrar a suíte térrea agora, que é onde quem possui algum familiar com maior idade, alguém com necessidade especial, tá aqui um quarto pronta entrega para não precisar subir as escadas, tá? E o capricho ele continua pela casa inteira, tá? Tem um closet, vem aqui para vocês verem. Eu vou passar rápido pelo closet porque tá com os pertences do proprietário, eu não quero tirar a privacidade deles, mas um closet bem robusto e um banheiro, ó, extremamente elegante. Dá uma olhadinha, todo trabalhado no quartzo, realmente com muito capricho. E agora eu vou levar vocês para os quartos superiores, tá? Que são um total de 5 suítes. Então eu vou levar vocês lá e a gente vai desbravar as suítes da casa. Subindo, ó, você tem essa escada toda trabalhada da madeira, muito elegante também, que vai te dar acesso às suítes da casa, tá? E aqui, ó, um quarto. Cada quarto tem uma temática, tá? Cada quarto tem uma temática. Nós vamos descobrir isso juntos. Esse quarto foi pensado para alguém que possui filhos e precisa vir, né, bem para Gramado em épocas de temporada e precisa de deixar seus filhos próximos, né? Então, ó, pensado para esse perfil. Mas não necessariamente tem que ser, né, gente? Hoje tá assim. Aqui a suíte do banheiro. Olha, todas as suítes, né? Muito bonitas.
Olha esse acesso para suítes, como ele é bonito. Quadros, ó, espalhados pela casa. Olha esse lustre, muito elegante, rústico, né? Eu particularmente gostei bastante. Aqui, mais uma suíte extremamente elegante, tá? Você consegue imaginar você aqui? Com a amada ou com alguém que você gosta, né? Realmente, acho que são momentos na vida que a gente guarda e que perpetua pelo tempo, né? Porque você vai contando de geração em geração os momentos que foram vivenciados nessa fase da sua vida, e eu acho que isso agrega muito para nossa vida, né? Você estar num lugar que você se identifica, você estar num lugar que você gosta de verdade, né? Olha só, suítes extremamente espaçosas, ali, ó. Muito elegante mesmo, tá, gente? E cada quarto com uma pegada, vocês perceberam, né? Olha só a suíte desse... Eita, suíte não, gente. Olha só o quarto... Eita! Desculpa, tá? Mas é porque tem... A gente é humano também, né? Mas olha só o banheiro dessa suíte. Pronto, agora eu acertei. Olha isso, gente. Lindo, né? Agora esse aqui foi a suíte que eu particularmente mais gostei, tá? Foi pensado exclusivamente para a filha do casal, tá? Então ela gostava muito de ler e ela deixou, ó, essa espera bem na janelinha, ó, que ela queria ler na janela, porque traz uma imersão maior, né? Então, imagina, né? Essa aqui era a rotina que ela fazia, ó. Ela sentava aqui, como eu tô sentado agora, ó. Sentava aqui, pegava o livro preferido e ficava lendo, ó, com a cerração de Gramado e da Serra Gaúcha bem aqui, ou até mesmo a neve. E ela fazia aqui seu momento de leitura, refletindo, vendo, né, a natureza, os animais que possivelmente passam aqui. Aqui tem área de preservação para todo lado, então isso é bem vivo. E essa é a suíte, a última suíte que eu vou mostrar para vocês. E aqui eu vou ficando, e eu queria pedir para vocês se inscrever de novo no canal, deixar o feedback de vocês e me contar o que vocês estão achando. Se você também tem um imóvel aqui nessas configurações e quiser colocar à venda conosco, vai ser um prazer poder fazer um trabalho assim para vocês também. E convido vocês a fazer uma visita pessoalmente, tá? Então esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo.